Todos já sabem muito bem que a violência é um dos grandes problemas que marcam a vida nas grandes cidades do Brasil. Quem vive em São Paulo vive com medo. Medo de andar a pé à noite, medo de ser roubado. Por isso, hoje temos o prazer de anunciar a estreia do nosso novo quadro Minuto Bitajon, ou Minuto Segurança, com apoio dos nossos parceiros da Haganá Segurança. A Haganá, empresa criada em 97 por ex-oficiais do Exército Israelense, que resolveram trazer as suas experiências e aplicá-las às necessidades da nossa cidade. Falamos agora com o diretor da Haganá, Ren Gilad. Olá, Ren, tudo bom? Olá, amigos do Mosaico. Oi, Fred, tudo bem? Tudo bem por aqui, Ren. O que os telespectadores em casa podem esperar desse novo quadro da Haganá no Mosaico? E muito bem-vindo ao programa. Bom, a ideia é essa parceria da Haganá e do Mosaico, é levar para os nossos amigos algumas dicas de segurança na vida pessoal e também um pouco falar da segurança do condomínio. Na vida pessoal a gente vai falar bastante de como evitar sequestro relâmpago, como evitar assaltos, a questão das informações, tudo aí que diz respeito ao dia a dia da população. E vamos falar também da segurança em condomínios, falar um pouco das adequações físicas, da guarita, da entrada de pedestres, da entrada de veículos, falar um pouco das adequações eletrônicas, de câmeras, sensores, monitores, falar o que tem de mais moderno nesse mercado de segurança, também falar o que é mais simples e mais útil na vida de um condomínio. Vamos falar dos elementos humanos, da equipe de segurança, dos porteiros, do segurança. Imagino que a maioria não sabe, mas hoje o segurança, que é uma profissão reconhecida, inclusive concurso pela Polícia Federal, então é uma atividade que no Brasil está crescendo bastante, infelizmente, porque isso mostra, lógico, o problema da segurança pública, mas o lado positivo é que cada vez mais tem gente preparada para nos ajudar na nossa segurança. E por fim, vamos falar de procedimentos. Vamos falar de procedimento para o seu condomínio. Lógico que eu sei que isso depende de uma assembleia, falar com o síndico, mas vale a pena ouvir tudo isso e poder levar para uma próxima reunião. E falar também para os procedimentos na sua vida pessoal e como você pode fazer para evitar e não ser uma vítima, seja de um assalto e de um sequestro. E eu vou começar com uma dica muito válida, não só para essa época do ano, como para qualquer momento de contratação de pessoas. Contratar motorista, babá, empregada doméstica, e às vezes a gente esquece de um item, talvez pequeno, mas muito importante, que é a verificação de antecedentes criminais. Infelizmente, por experiência, 5% das pessoas que nós verificamos têm algum tipo de problemas. Isso não quer dizer que não possa contratar, mas pelo menos saber qual é o problema e poder avaliar. E para poder verificar os antecedentes criminais de forma gratuita, basta entrar no site da Secretaria de Segurança Pública e fazer essa verificação, sem custo nenhum, para poder já ter uma grande atitude preventiva nessa importante questão. Muito obrigado, Shavu Atov, para esse início de parceria com essas dicas de segurança que possa ser útil para vocês. Muito obrigado, Ren. E essa dica é boa, hein? Fica esperto aí em casa, você também, para não cair numa roubada.